Lia Hirakne hato husi segundo comandante pente el municipio dili superintendente Euclides Belo bazie men y agnek narfati kai coli dili. Tuir Euclides Belo durante pagamento subsidio dólar a tucida ha huya loronsia to loron sanulo resenida fulan zuinu, polícia la resista caso ruma nebema que envolve husi cidadão sira. Também a sede suco sira retan segurança máxima husi pentel no membro conselho polícia comunitária. O terça-feira de 9 é o pagamento. Hoje em loron dia 11, o pagamento será na Fatin. E se de chuco, rototo, e balo não consegue ser unido se de chuco, se é tan autorização ou se escola será. Se de escola será uma cotrilha de selo apoio humanitário para a COVID-19, vai ter como ele será. Rototo lá dia. Linha comando, halo. Comunicação ativo e halo controle, não halo fiscalização, o processo de pagamento todo, em termos de assunto de segurança, o todo lá de cá. E tem comunidade e redilin, e se cumprem as regras, não é maca, ou se Ministério da Saúde, não é maca, ou se Saúde Mundial, não é e se cumprimenta, nessa fase de limão, utiliza a máscara, mas distanciamento, não é nessa programa de ajuda. Entretanto, Pentel Município Dili coloca membro polícia na rua Bacada Suku e a Dili Laran, Hamutu com oficial polícia Suku, onde garante segurança para a comunidade. Napoleão Xavier, GMN.